Beleza, você que nos assiste aqui pela TV em tempo, o SBT do estado do Amazonas já está no ar, Segredos do Chefe desta segunda-feira. E gente, essa é o quê? A semana do Natal, não é não? Já agora, domingo, já é véspera de Natal, segunda-feira, dia de Natal, então nós vamos ter um feriadão prolongado esse ano, vou contar, viu? Teve feriado prolongado. Ano novo vai ser do mesmo jeito, né? Então essa semana é a semana do Natal, nós já vamos fazer receitas gostosas pro seu Natal, a pretexto dessa de hoje, porque nós vamos fazer uma torta de pão com bacalhau, que é uma verdadeira perdição. Muito, mas muito gostosa, tá bom? Se eu fosse você, já pegava o caderninho de receitas, deixava separado aí do lado, junto com a canetinha para tomar nota. Eu quero aproveitar para lhe desejar, no começo dessa semana, nesta segunda-feira, a você que me assiste, a toda a sua família, paz, harmonia e saúde. Muito boa sorte, é isso que eu lhe desejo, tá bom? Agora, Juninho, vamos direto nos ingredientes que tem torta de pão com bacalhau para ceia de Natal. Vai lá! Olha aí, gente, você vai precisar de 1/2 quilo de cebola fatiada. Também 1 quilo de bacalhau dessalgado em lascas, em tirinhas, desfiado, como você quiser fazer, e aí pode comprar do mais barato, tá? 1 pimentão verde, 1 vermelho e 1 amarelo, cortado em bastonetes, que são essas tirinhas que você está vendo. 3 cabeças de alho fatiadas, salsinha picada a gosto, 250 ml de azeite extra virgem, 6 ovos. 100 gramas de queijo ralado. Também 1/2 quilo, 500 gramas de mussarela fatiado. Tem ainda 1 copo de requeijão. 3 caixas de creme de leite. 1 xícara de azeitonas verdes laminadas. E ainda 1 pacote de pão de caixa ou pão de forma, tá? Primeira coisa que a gente vai fazer é colocar a panela no fogo para ir aquecendo. Cebolas, 1/2 quilo de cebolas fatiadas, tá, gente? Vou colocar esse pão aqui, não vai encobrir tudo. Você fatia, deixa a cebola já fatiada para você poder usar com muito mais tranquilidade na hora em que você começar o refogado. Mais um pouquinho aqui, prontinho, 1/2 quilo de cebolas já devidamente fatiada, né? Agora, aqueceu a panela, a gente já deixou até num copo medida os 250 ml de azeite. Aí agora, ó, direto. Azeite do bom, gente, porque vamos combinar que azeite do bom faz toda a diferença, né? Olha isso aqui, ó. Já a panela bem cheia e deixa o azeite aquecer bem. Agora a gente vai colocar o alho, tá? Aí vocês dizem, chefe, eu acho que você errou. Era 3 dentes de alho, você botou 3 cabeças de alho. Errei nada, tá, gente? São 3 cabeças de alho mesmo. E a primeira coisa que a gente vai fazer é aromatizar bastante esse azeite, né? Agora, eu vou colocar o bacalhau, 1 quilo de bacalhau dessalgado, tá? E junto com o bacalhau, gente, nós colocamos a cebola, né? Para fazer um refogado maravilhoso. Ah, tem uma coisa que eu gosto de colocar logo também no começo, porque eu não gosto muito do sabor dele se ele ficar somente levemente refogado. Eu gosto dele mais refogado, que vai deixar também mais gostoso o recheio. É o pimentão verde. Ah, mas chefe, por que o pimentão verde? Porque o pimentão verde
ele é mais ácido, sabe, gente? Como ele é mais ácido, então acaba que tem algumas pessoas que tem até um pouco de indigestão por causa do pimentão verde, né? Então a gente tem esse cuidado, põe um pimentãozinho verde para ele poder refogar antes e dar também, acredite, um sabor maravilhoso no bacalhau, tá? Você tem que se certificar que o bacalhau está inteiramente dessalgado. Se ele ficar com um pouquinho de sal, você não pode mais colocar sal em nada, né? E é melhor você tirar o sal para você não estragar o seu prato, tá bom? Agora, salsinha. E aí, gente, ó, olha isso. Olha como já rende na panela. Como eu já tenho uma panela praticamente cheia. Agora, começou o refogado. Chefe, e aí, faz o quê? Bom, 15 minutos. Agora, o que eu vou fazer? Vou acrescentar cor e sabor, né? Então, vamos lá. Pimentões vermelhos e pimentões amarelos. Bacalhau, gente, combina muito, muito perfeitamente com pimentões, com cebola, com alho. Então, não tenha medo de usar no preparo do seu bacalhau pimentões, cebola, alho, porque o bacalhau fica muito gostoso. E azeite não se fala. Eu não imagino um bacalhau delicioso sem uma quantidade generosa, com muita bondade, de azeite. Entendeu? Eu gosto tanto que, para intensificar esse sabor do azeite, na oliva, dentro do bacalhau, aí eu vou colocar, ó, azeitonas laminadas, tá? Ou seja, sem caroços, laminadinhas aqui, vai dar um sabor maravilhoso, tá? Agora, mistura tudo e deixa refogar mais um pouquinho, tá bom? Enquanto isso, deixa eu lembrar você de casa que você pode acessar todas as receitas do programa de maneira muito simples. Porque eu sei que às vezes você está assistindo o programa, eu sou assim também, me distraio pra caramba. A gente se distrai e para de anotar. Até porque você quer assistir, você quer ver o passo a passo, o modo de preparo, não é não? Aí depois você, poxa, perdi uma etapa ou não anotei um ingrediente. Gente, não se preocupe com isso. Tem o blog do programa que você vai lá, você vai encontrar a receita com todos os ingredientes. Ou melhor, você vai encontrar centenas de receitas diferentes esperando por você. Aonde você tem a foto para você fazer bonito, igual, todos os ingredientes listados para você fazer suas compras e o modo de preparo para você repetir em casa esse prato com toda tranquilidade, tá bom? Anota aí o nosso blog, segredosdochefe.com.br. Olha aqui no rodapé do vídeo, segredosdochefe.com.br, tá bom? Você vai lá, tranquilo. Outra coisa, experimenta abrir pelo smartphone e ir no supermercado fazer as compras. Você vai ver que de lado de cada ingrediente abre um quadradinho. Quando você clica, você risca o ingrediente, como se você estivesse riscando a sua relação de compras, entendeu? É bem legal fazer compras com o seu telefone, seu smartphone, e aí você vai marcando daquela receita que você vai comprar que a gente fez no programa, você já marca tudo direitinho, fica bem legal, tá? Muito prático. Vamos voltar aqui na receita, só pra ver, olha isso, gente, ó. Cheiro tá bom, hein, Juninho? Contar uma coisa pra vocês. Chega final do ano, a gente passa bem na comilança, né não? Por isso que todo mundo fala que no final do ano não tem dieta. Não dá pra fazer dieta. É tudo muito gostoso, gente. Gostoso demais. Agora, nós vamos acrescentar dentro do bacalhau. Se o seu bacalhau estiver inteiramente dessalgado, hein? Não esqueça desse detalhe. Queijo parmesão ralado. Ó, olha o cheiro. Quando você for colocando, você vai dizendo, caramba, coloquei o queijo, aumentou o cheiro do bacalhau. Aumenta sim. Vamos colocar também requeijão cremoso. Um copo, tá? E 3 caixas ou 3 latas de creme de leite.
Olha isso, gente. Gostoso demais, hein? Ó, meu povo, vocês já foram lá no meu Facebook, lá na minha fanpage, no Facebook? Não, é sério. Tô sentindo falta de vocês, hein? Porque as curtidas estão lá, tem que ir lá, dar uma curtida. A fanpage Chef Wellington, olha como se escreve, tá aqui no rodapé do vídeo. Lá no Facebook. Sabe por que a fanpage é legal? Todas as vezes que a gente atualiza uma receita nova lá no blog do programa, a gente vai lá na fanpage e põe a foto e a chamadinha dizendo que tem receita nova. Então você sempre fica sabendo na hora em que a receita entrou lá no blog para que você possa acompanhar, entendeu? Mas não é só entrar na fanpage, ver e sair. Você tem que clicar em curtir, porque você sendo um dos curtidores, um dos seguidores da fanpage, lá na sua timeline no Facebook, aparece quando a gente atualiza um prato novo, tá bom? Não esquece desse detalhe. Agora, dá uma olhadinha nisso aqui. Aqui já tava bom, né, Juninho? Do jeito que tá aqui, hã? Desliga o fogo. Primeira coisa que a gente vai fazer aqui é, ó, colocar só um pouco desse creme no fundo do refratário. Só dá uma espalhada lá do ladinho aqui pra não derramar o bacalhau e deixar tudo no ponto. Agora, a gente faz uma camada de pão. E aí nós vamos cobrir cada pão. Então, assim, ó, conta assim, ó, uma colherada para cada fatia de pão. Olha isso, pronto. Agora, espalha tudo bem gostoso. E sobre o bacalhau vem a primeira camada de queijo mussarela. Agora, mais uma camada de pão. Sobre essa última fatia de pão, mais uma camada do bacalhau. Olha isso, presta atenção, hein? Espalha com toda tranquilidade. Lembra que a gente tem os ovos anotados? Nós vamos quebrar esses ovos em um recipiente à parte. Juntou os ovos, um garfo, e você já traz para bater ele aqui por cima, ó. Agora, espalha aqui por cima. Agora, a gente põe mais uma camada de queijo e leva ao forno por 25 minutos. Forno de 220 graus. Não precisa ser um forno muito baixo, não, tá? Olha isso aqui, que perdição! Gente, prato pronto, receita deliciosa. A vocês que me assistem em todo o estado do Amazonas, aqui pela TV em Tempo, SBT em Manaus, não esquece, hein? A gente volta amanhã, 12:30. Porque agora, partiu devorar.